Era os melhores dois juntos. Ah, é assim? Por um moment, parfait. Prochain tour. Quand tu arrives, on sera un peu plus loin là. Ok. Tu te mets devant les mégas. Là, on va faire la gasoline. Ok. Ok. Va bene. Va bene. Tout qui va bene. Bonjour. Bon dia. Je suis Martinho. Martinho, d'onde é que você é? Moledo, Viana Castelo. Cara, aqui vai 8 dias e levantando a boa com o vento. É um gajo do norte, pá. Uma nortada do caralho. Moledo. Gosta de moleda? Eu gosto, cara. Estive lá a passar 8 dias o ano passado. Este ano não fui. Fui este... lá e vim. Pode ir com este carro, se quiser. Era fixe, não é, né? Morava... Ia ser bonito, ia presa. Porquê? O José nunca... O barulho... Não, não. É bom? É em um concurso, você? Não, foi... Amizades? Rogério Barbosa. Ah bem, aí, não igual. Falamos porque não se ouve nada. Está bem? Ah, falamos no fim. Vou confiar em si. Está à vontade, não queria isso que eu tenho aqui para o Porto hoje. Ora bem, isto é assim, agora assim. Agora as bombas de óleo e de água estão a puxar e agora...
Está feito. Muito obrigado. É só barulho. Não se passa nada. Pode abrir aí. Tem fitas aqui. Pronto. Livre que nem um passarinho. Cumprimentos a moledo. Obrigado.